Olá, gente! Que você quer ver um vídeo meu fazendo slime? Só você dá muito like aí. A meta é de 50 likes. Está bem? Vou fazer slime, um botão de slime, gente. Se você quiser, a gente compra aqui, facinho, baratinho. Pronto. Você pode comprar ou você pode pedir pra mim pra você, porque eu compro, tá? Tá. Então, tchau. A meta de like é 50 likes. E eu quero também que você se inscreva no canal, deixe muito notificações aí embaixo. Um beijo, pai.